E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade Last Stand. Então, eu vou estar mostrando para vocês a continuação. Eu morri na última gameplay, aí eu joguei só o comecinho, mas eu tô continuando aqui. Então, essa é a minha continuação para ver se eu consigo passar daquela fase que eu não conseguia. Eu morri na base militar. Eu tinha que descobrir o que que tinha na base, mas não deu muito certo, pois eu tava com um pouco de vida. Então eu sabia que não ia dar certo. Então vamos tentar agora avançar o máximo possível, mas pelo menos eu consegui passar na fase da cabine, né? Aí aqui ele tem negócio para vender item, então isso vai me ajudar bastante. Ai, tem o gorducho, cara. Deixa eu usar o antiviral. Que tem. Nossa. Mano, pontos. Sempre pegue pontos, gente. Sempre. Gorducho. Finalmente morreu. Opa, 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 opa.
Deixa eu ver o que que eu consigo combinar aqui. Coquetel Molotov. Ah, propane gas. Pra que serve isso? Itens, itens, itens. Aê! Shotgun. Quase. Aí. Ah, que bosta. Pô, velho. Ai, que cocô. Me dá sossego essas bostas. Thank you.
vender os itens. Eu preciso desse sample para fazer medicamento. Já deu, vou embora. Consegui avançar muito. Ah, caraca. Safe house. Preciso de 3. Eu vou aqui. Eu vou no lugar mais fácil. Aí, energy drink. Vou usar um katana. Katana eu vou deixar pra depois. Vamos ver o que tem aqui. Vamos ver o que ele faz, esse stun grenade. Cara, foi a estratégia mais boçal que eu fiz. Não gostei do stun grenade. Tem, ou é granada ou stun não, cara. Tem que ser granada mesmo.
Aí. Cara, preciso de gasolina. Thank you.
saco, velho. Não tem gasosa. Que cocô. Que bosta. Me atrasou essa bosta. Eu só vou pegar a gasolina e vou vazar. O jogo tá de sacanagem, cara. Posso vacilar. A bosta, velho. Ah, meu, vai tomar no cu, velho. Tão puto, cara.
bosta, tá errando tudo, porcaria. Que fuck. Antiviral. Preciso de gasolina. Aí, supressor. Ó, um pouquinho de molotov. Tem hora. Gasolina. Mano, se não tiver gasolina, como é que eu vou avançar, cara? Oh, finally. Ai, fucking. Bosta.
Aê. Tô sem bateria. Uma bateria para mim. Vambora. Ah, velho. Ah, velho. Ah, que cocô, velho. Eu queria ir pro safe house. Esse jogo tá me sacaneando. Eu não quero jogar essas fases de novo. Ai, que bosta. Onde fica a entrada dessa casa? Okay.
médico que tem um cocotó. Ah, supressores. Ah. Vambora. Safe house. Ah, bosta, não dá. Ah, fuck. Já vou direto no último. Vamos aqui. Nem sempre dá pra passar no safe house. No guess. Essa fase é bom você passar, porque sempre tem arma boa, né? Então, vou fazer, né? Bosta. De onde que veio esse filho da P?
granada. Coquetel cocotado. Que maravilha. Zumbi, cara. Vou matar todos. Tem mais um de armadura. Ah, merda. Nossa, matei todos, quase. Preciso de gasolina. Bosta. Nossa, o cara tá vivo. Olha o braço dele. Farmar aqui os itens. Deve ter item pra cacete. Explosivo. Olha quanto item, velho.
Onde tá? Cara. De antiviral. Tem alguma arma? Oh, tenho rifle, mas não tenho munição. Que cocô, velho. Cento e cinco. Opa, esse aqui que ele carrega mais. Gasolina. Nice and full. Já tenho munição para rifle. Vou fazer o Eric.
Consegui. Já tenho antivirão. Vambora, vambora. Vambora, vambora. Olha a hora, vambora, vambora. Mais tá de brinques. Eu não quero fazer acampamento. Oh, consegui matar o assassino. Eita, mata logo, caralho. Opa, opa, opa. Onde que tá? Cocô, velho. Antídoto, antídoto. Thank you.
trocou os pontos de conhecimento. Que eu faço? Poison Resistance. Ah, esse eu acho que é interessante. Pronto. Ah, 55. Drone, beleza. Beleza. Bateria. Preciso de gasolina. Gasolina. Vai vazar daqui, cara. Matei o assassino. Nossa, matei o assassino duas vezes. Agora vamos vazar. Só falta não. Só falta ver o grandalhão, né? Abastecer. Ah, só um, cara. Tá de brinques. Ah,
Ah, isso aqui é mais fácil. Vai aqui. Base. Eu morri aqui da última vez. Mas aqui eu tenho mais sangue. Mais healing. Eu acho que eu consigo. Tá, maldita. E antiviral. Tem que ativar essa bosta. Eu não vou fazer isso. Esse aqui vai vir um monte aqui. Preciso primeiro fazer a limpa. Vou fazer a limpa e depois eu vou. Se tiver o assassino, aí já era. Nossa, mais um hack aqui pra me ferrar. Olha ele, não dá pra entrar. Ah, tem esse brutamonte. Tá de brinques.
lenha. Beleza. Já dei uma volta. Eu vou ter que ativar esse aqui. Mas pra ativar aquele lá, eu vou ter que matar o zumbi aqui fora. Pra que venha menos. Deixa eu primeiro colocar a gasolina. Tá ficando difícil, cara. Deixa eu ver se tem alguma outra arma boa. Eu tenho submetralhadora. Mas eu prefiro esse sniper. É bem melhor. Ah, velho, já... Foda-se. Vou ativar. Eu vou ativar o negócio e eu vou me afastar. Eu acho que é a melhor estratégia. Eu vou ativar e eu vou me afastar. Aí, matei o assassino. Venha, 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 venha. Ainda tenho brutamontes.
ver se aqui não, cara. Que maravilha, matei todos. Como é que eu faço para matar o grandalhão, cara? Matar o grandalhão. Aê. Pegando fogo. Morre, desgraceira. Morre, desgraceira. Morreu? Morreu. Mas que tática de... Oh, tática de cuzão funcionou, cara. Eu não quis enfrentar ele. Que maravilha. Que maravilha, que maravilha. Matei todos. Abrir.
Matei o cuzão. Matei. Aqui. Vamos ver o que tem aqui dentro. Ah não, velho. Agora tem que ficar ligado se vai vir mais inimigo. Nem vou explorar mais porque não quero dar besteira de morrer. Não vou explorar porque não quero morrer. Granada faz muita diferença nesse jogo. Deixa eu colocar um energy drink. Esse término está muito baixo. Vamos, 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 gente. Me deixa sair dessa. Vamos encher o carrinho. Finalmente consegui avançar, gente.
Aí, consegui. Consegui. Aê, gente, consegui. Consegui. Campground. Ah, cara, não tem safe house. Ah, cara, tá de brinques. Esse jogo quer me foder. Que belezinha. Morri, que cocô, velho. Maldito. Bosta. Mas o bom é que pelo menos consegui finalizar a base. Aquela base militar. É muito difícil essa bosta. Essa arma fica permanentemente, olha.
que eu pego, gente? Ah, quero isso aqui. Permanentemente. Vamos upar o personagem agora, né? Eu já consigo fazer quase tudo isso aqui. Ó, vou colocar isso aqui, mais gasolina no começo. Aí isso aqui é bostinha, não vou upar. Vou deixar isso aqui tudo para depois, né? Então esse aqui já finalizei. Aqui, o que eu posso focar? Healing benefit. Ó, velocidade de healing. Ó, vou pegar esse aqui. Encontrar mais gasolina. Isso tá me ferrando. Não ter gasolina tá me ferrando. Bom, agora eu vou focar só nesse aqui, no item de achar mais gasolina. Me ferrou esse negócio. Ó. Vou pegar esse aqui. Bandage. Deve ter colocado para pegar bateria. Então só vou fazer a primeira fase e vou finalizar aqui a gameplay, gente. Cadê o rádio? Aí. Que bosta, não dá pra. Eu volto depois.
tem nenhuma granada. Nem vou abrir esse hack agora porque não tem uma bateria. Então não vai adiantar pra bosta nenhuma. Tem bateria. Tô ficando mais ousado aqui. Tem munição sobrando, tô matando esse animal. Acho que eu vou abrir o Herc. Subsolo aqui. Se tem subsolo, tem gasolina.
Cadê gasolina? Deve ter upado gasolina. Acabou antiviral. Ah, não teve nada de bom aqui. Eu acho que eu vou ativar o Herc. Matei todos os zumbizada. Eu tenho bateria sobrando. Mano, tá de brincadeira. Essa é mentir. Molotov. Vamos ativar o Herc. Aí ficava com medo, mas não é grande coisa se você matar. Se você limpar o mapa. Usar um cocotov aqui. Ah,
Beleza. Eu ia upar o que mesmo? É gasolina. Aí. Agora tem mais chance de achar mais gasolina. Finalmente. Cara, não tem safe house. Ah, tá aqui. Vou até aqui.